Votos renovados de uma boa tarde. Acompanhe agora os temas que fazem atualidade nacional e internacional. Sindicato dos Médicos denuncia não haver material de biossegurança nos hospitais e diz ainda haver um hospital em que 50% dos técnicos foram infectados pelo novo coronavírus. Conselho de Segurança da ONU discute confrontos em Nagorno-Karabakh. Treinador português Jorge Jesus foi hoje ouvido em tribunal. O desenvolvimento você vai acompanhar a seguir à publicidade. Ao vivo em 3, 2, 1. Sejam todos bem-vindos ao nosso especial entrevista. Produção de conteúdo digital, filmes comerciais, documentários, reportagens, cobertura de eventos e transmissão ao vivo. Temos estúdio e equipamento moderno. Planalto Digital Studio. De volta para o desenvolvimento, Adriano Manuel, presidente do Sindicato Nacional dos Médicos de Angola, denuncia não haver material de biossegurança nos hospitais e que, em face disso, diz haver um hospital em que 50% da equipa médica acabou infectada pela Covid-19. Para reduzir o índice de propagação da doença nos hospitais, sugere a colocação de mais testes, bem como o recrutamento de mais técnicos de saúde, visando reduzir a carga horária e o excesso de exposição dos técnicos. Porque a próxima, nessa altura de Covid, os médicos estão a trabalhar muito e não há material de biossegurança nos hospitais. Há uma escassez de material de biossegurança nos hospitais, por um lado. Por outro, está relacionado com a qualidade da prestação de serviço nos bancos de urgências, que precisam melhorar. Nós precisamos ter testes que não existem nos hospitais, de uma forma geral. E isso também influencia. Quando não tem testes, nós vamos ter alguma dificuldade em fazer diagnóstico, dos doentes a nível do banco de urgência. É? Vai ser dificuldade fazer diagnóstico. Por um lado. E por outro, você também não tem material de biossegurança. Então isso tem, como também existe a questão da descontaminação que não é feita a nível dos nossos hospitais. Tudo isso influencia negativamente para que todo e qualquer funcionário da saúde, independentemente de ser médico ou não, esteja vulnerável à contaminação no hospital. Nós apresentamos recentemente uma proposta à Ministra da Saúde, onde fundamentamos, onde para nós, primeiro, uma das nossas fundamentações era melhorar o material de biossegurança em toda Angola. A outra fundamentação era melhorar a assistência médica, essencialmente nos bancos de urgência, nos bancos de urgência, né? Com material de biossegurança de nível 2 ou nível 2 e nível 3. Não é? E, paralelamente a isso, nós também achamos que deve-se proteger a classe médica quando forem acometidos, serem protegidos, serem internados nos hospitais onde têm condições de o fazer. Sabe, nenhum hospital público, na minha perspectiva, tem condições de fazer Covid. Os poucos que têm, têm alguma dificuldade com material de biossegurança e com testes mesmo também. E o número de camas nos cuidados intensivos é insuficiente. Era Adriano Manuel, presidente do Sindicato dos Médicos, que optou por não divulgar o hospital em que 50% dos profissionais foi infectado pela Covid-19. Entretanto, este é um assunto que nós vamos continuar a acompanhar.
Conselho de Segurança das Nações Unidas reuniu na tarde desta segunda-feira para discutir os confrontos em Nagorno-Karabakh. A reunião, que ocorreu à porta fechada, contou também com a presença de líderes da Arménia e do Azerbaijão. A ambos foi recomendado que cumpram o acordo de cessar-fogo decretado. O presente conflito militar entre os dois países iniciou a 27 de setembro e já deixou centenas de mortos. Entretanto, António Guterres, secretário-geral da ONU, apelou o respeito à vida. Desporto na síntese. Para a atualidade desportiva, o treinador português Jorge Jesus foi ouvido na manhã desta terça-feira no Campos de Justiça, em Lisboa, no âmbito do processo Futebol Leaks, no qual o arguido Rui Pinto é acusado de ter divulgado o contrato do treinador com o Sporting. Durante a inquirição no Tribunal Criminal de Lisboa, que durou cerca de 10 minutos, Jesus referiu a esse propósito que nunca foi coisa a que desse grande importância e sublinhou não saber o que de facto estava a fazer naquele tribunal. Eu, destacou Jorge Jesus em audiência, nem sabia que tinha conta de e-mail no Sporting, não sei se o Sporting me criou essa conta, se o fez eu não tinha conhecimento, tendo acentuado que nunca usou o referido e-mail. Em relação à divulgação do contrato de trabalho com o clube de Alvalade, Jesus fez questão de frisar que nada tem a esconder. Não me preocupou, não tenho nada a esconder, nem valorizei. Para mim, nunca criou instabilidade e não estava ali nada que não fosse verdade. Não sei o que a divulgação causou ao Sporting. Sou treinador de futebol, vincou o técnico português, fazendo referência aos e-mails que o jovem engenheiro informático Rui Pinto teve acesso de forma indevida, à semelhança do que aconteceu com a empresária angolana Isabel dos Santos. Desporto na síntese. Foi então a nossa síntese informativa. Mantenha-se do outro lado. Já sabe que estas e outras notícias você pode encontrar no portal da Camunda News. Boa continuação. Camunda News informa. Ao vivo em 3, 2, 1. Sejam todos bem-vindos ao nosso especial entrevista. Produção de conteúdo digital, filmes comerciais, documentários, reportagens, cobertura de eventos e transmissão ao vivo. Temos estúdio e equipamento moderno. Planalto Digital Studio.